do meu time. Dois pra ele. Todo mundo é o melhor do mundo no meu time. No meu, contra. No meu time todo mundo entrega. Calma, calma. Eu tinha mula ali. Mas já, da Cruz morreu em 3, 2, 1. Toma, desertado. Espera mesmo, filha da puta. Eu tô no jeito de deserto, velho.